Meditação do silêncio. Este é um exercício progressivo para que você possa entrar num estado de silêncio profundo. Começaremos essa meditação com alguns sons que levarão você a um estado profundo de relaxamento. Então, inicie esse exercício respirando profundamente e limpando a sua mente com os sons que vamos propor durante esse exercício. Sugiro que você faça essa meditação por 21 dias, para que possa penetrar cada vez mais em estados profundos e maravilhosos de silêncio interior. Boa viagem!
espero que você tenha gostado muito da medicina, da meditação do silêncio. Compartilhe esse vídeo com seus amigos que precisam expandir o silêncio interior sobre a Mãe Terra, por toda a face da Terra, toda a nossa vida, tá bom? Deixa o seu like esse vídeo, inscreva-se no canal, clique no sininho, receba as notificações. Aqui, toda semana, tem mais conteúdo novo para você. Vem!